De volta com o programa Encontro Marcado, nós estamos falando hoje com o vice-presidente do Legislativo Barreirense. João, eu havia lhe perguntado o seguinte, você é a favor das sessões itinerantes? Até porque hoje tem a TV Câmara, né, que muitas vezes essas sessões deixaram de acontecer, porque a TV Câmara está levando a mensagem dos vereadores até os lares. Mas eu acho que seria uma coisa interessante e eu queria saber se você é a favor. Olha, veja só, eu confesso que as sessões itinerantes, quando elas aconteciam, qual era a proposta? De levar o que estava sendo discutido dentro do Poder Legislativo para as comunidades. Hoje nós temos a TV Câmara, que cumpre essa função muito bem, e aqui eu quero parabenizar toda a equipe da TV Câmara, que assim, que apesar das dificuldades, apesar de um desafio fazer TV, fazer programação todo dia, mas tem assim cumprido com muita responsabilidade, com muito zelo, essa função. Então nós temos a TV, nós temos o rádio, nós temos as tribunas populares que todo mês, quase que toda semana nós recebemos pessoas que querem ir para a tribuna levar, seja associação de moradores, associação dos pastores, associação religiosa, enfim, eles têm essa oportunidade e existe um custo para você ir se deslocar para um bairro, enfim. Então, assim, então hoje, antes existia esse grande pedido, esse desejo popular, porque as pessoas elas queriam ter acesso ao que era discutido. Então, hoje, muita gente deixa de ir na Câmara porque está na TV, está escutando rádio, então, assim... Então, eu sou a favor do contato com a população. E cada parlamentar pode fazer isso, independente de estar em sessão ou não. Porque a sessão você tem que ir bem trajado, você tem que botar esse tal desse terno. Estou até tirando o microfone aqui. Você tem que estar perto da população. E eu faço isso através do meu gabinete na rua. Então, assim, às vezes eu deixo de atender uma pessoa dentro da Câmara para atender na padaria do bairro dela, na frente da casa. Aí logo a gente reúne ali 5, 10 vizinhos e eles vão apresentar os problemas do bairro. Então, cada parlamentar usa o seu mandato como quer. Então, assim, então antes esse desejo da TV, da sessão itinerante, era porque as pessoas não tinham acesso, não sabiam o que estava acontecendo. Hoje não, hoje tem vários mecanismos de acesso à informação. Então, na sua visão, é desnecessário? Hoje, o contato popular ele é importantíssimo, mas dizer que uma estrutura de sessão itinerante, eu acho que até o próprio povo, acho que ele já foi superado essa expectativa. Você é um parlamentar da base do governo. Como você avalia a gestão Zito Barbosa? Sou da base do governo, sou vice-líder do governo. Hoje eu posso dizer, sou amigo pessoal do prefeito Zito Barbosa. Temos uma relação de amizade, de afeto, de carinho, tanto com ele quanto com a sua esposa, Marisete. É o meu líder político, é quem me direciona quando eu tenho as minhas dúvidas. Né? Assim, cada político tem uma referência, uma figura de referência. E Zito é para mim essa figura de competência, de zelo, de honestidade. Sabe? É um cara que eu tenho assim como meu exemplo de homem público. Então, assim, eu avalio, eu não preciso falar muita coisa sobre a gestão de Zito. O povo em si já se fala e hoje, quando a gente se discute e começa os murmurinhos com vistas às eleições de 2020, dificilmente você vai chegar numa roda que não vai ter, a maioria das pessoas não vão falar. Não se tem candidaturas que se apresentem contra a candidatura de Zito. Porque Zito, ele rompe um ciclo vicioso de famílias que se alternaram no poder e que utilizavam essa estrutura em detrimento de projetos pessoais, na eleição de filho deputado, na eleição de asseclas, enfim, esposas, enfim, todo esse ciclo vicioso, Zito, ele rompe esse ciclo, rompe inclusive o ciclo de que só se trabalha em ano de eleição. Gente, o prefeito Zito, ele entrou, ele foi necessário tomar algumas medidas amargas, porém necessárias, e você sabe que o remédio que cura não é aquele remédio docinho que seu filho quer, aquele amargo, não é verdade? Então foi o que a gente avalia, sim, algumas medidas que foram necessárias para que a máquina pública ela pudesse girar e as coisas pudessem, fosse acontecendo. Então, assim, então hoje eu avalio o prefeito Zito como o maior e melhor prefeito que essa cidade já teve, sem puxar saquismo, quem me conhece sabe que eu não tenho necessidade disso. Tem algumas críticas a fazer também, nós sabemos, são críticas, inclusive, não é nem críticas, são pontuações, são alguns setores da gestão que precisam ser melhorados e que nós temos a compreensão de que não dá para fazer resolver tudo os problemas ao mesmo centenário tempo. De Barreiras em 3 anos, poxa. Sem dúvida. Então, assim, se fala da saúde pública de Barreiras. Hoje
Hoje a saúde pública, a atenção básica, foi a gestão que mais ampliou o atendimento da atenção básica, da medicina preventiva. O povo não pode ter que, o povo não tem que ir somente ao médico quando está sentindo, quando já está ali nas últimas, quando está ali com, enfim, não, na emergência, as pessoas têm que criar esse hábito e tem que e devem ser bem acolhidas na atenção básica, entendeu? Na cultura de ir ao médico e não com adoecer. Sua família, não esperar adoecer para ir ao médico, entendeu? Então hoje, por exemplo, o prefeito Zito ampliou de 30% a quase 80% a atenção básica neste município. Problema de saúde é um problema no país inteiro. Me aponte uma cidade que não enfrenta problemas com o SUS, com o Sistema Único de Saúde, que ainda é o melhor, é um sistema que não pode acabar, não deve acabar. A gente tem que, pelo contrário, a gente tem que pensar em fortalecer o SUS, não só em Barreiras, mas no país inteiro. Como é que pode uma cidade de 160 mil habitantes ter 205 mil cartões SUS? A quem servir a saúde desse município? Ao povo da região oeste para eleger deputado? Então, assim, e investimentos na educação? Modéstia, antes você, a herança que Zito recebeu foi de escolas sucateadas, acabadas. Quando que se inaugurou uma escola nesse município? Muitos avanços com construções de construções de escolas modernas, novas. Unidades novas em Barreirinhas, no São Francisco, na Morada da Lua, 5 novas creches que foram retomadas essas obras. Então, se são investimentos na infraestrutura, resolvendo problemas cruciais, temos muito o que fazer. Temos pautas como o transporte público, que precisa ser revisto. Ainda é um gargalo na cidade. É um gargalo, o prefeito Zito tem essa consciência e nós temos dialogado com ele, sabemos do compromisso. Zito mais do que provou que tem compromisso com o povo de Barreiras, que tem compromisso com você que está me assistindo, com a nossa cidade. E hoje nós temos uma cidade, Modesto, que atrai grandes empresas, uma cidade que atrai grandes empreendimentos, como o Parque de Energia Solar, que está vindo aí trazendo uma energia renovável, uma energia de qualidade, que aí com essa energia nós podemos atrair indústrias, uma cidade que gera emprego, que gera renda, uma cidade bonita de se viver, uma cidade que respira cultura. Hoje nós temos o Conselho Municipal de Cultura funcionando, hoje nós temos editais de cultura para aquelas pessoas, para os povos de terreiro que nunca imaginaram na vida que poderiam receber recurso público para financiar as suas atividades, poxa. Então, assim, são investimentos em todos os setores, na educação, na saúde, na infraestrutura, na cultura, no esporte, no lazer. Enfim, é na geração de emprego e renda, na agricultura familiar, na regularização fundiária. Então, assim, Zito tem sido um grande prefeito. Tem sido o prefeito que o povo de Barreiras merece. Então, assim, passar dessa gestão, e eu acredito... E ele focou em um dos pontos mais graves, que era a situação de Barreiras, que era realmente a infraestrutura. A infraestrutura e o desejo das pessoas, de fato, era ver os seus recursos sendo aplicados. Não dava, eu cresci chegando, minha mãe mora na Vila Rica, o prefeito soltando foguete, comemorando o asfalto de uma rua só, em um bairro com mais de quantas ruas? Então eu sei que o tempo já deve estar esgotando, dizer que Zito, para mim, é uma referência e para o povo de Barreiras, e não tenho dúvidas de que Barreiras, ele tem feito muito mais do que a gente esperava. Infelizmente, realmente, o nosso tempo está chegando ao final, o nosso programa está chegando ao fim, mas você ainda tem mais 3 minutos para você fazer as suas conclusões finais. Eu agradeço essa oportunidade, espero não demorar de retornar ao seu programa, nós temos outras pautas, inclusive pautas polêmicas para serem tratadas aqui, utilizando da TV. Eu quero aqui dizer e agradecer essa oportunidade, mas antes de tudo, agradecer ao povo de Barreiras pela confiança dada ao nosso mandato e ao nosso nome. Dizer que eu sempre me coloco e sempre falo, sou servidor do povo de Barreiras, sou pago com recursos públicos. Então me coloco à disposição para que possamos encontrar juntos soluções para os problemas que ainda existem e pensarmos juntos ações para engrandecer e a cada dia consolidar o nosso município como o município, como a verdadeira capital do Oeste. Dizer ao povo de Barreiras que o vereador João Felipe não é o vereador somente do Tarifa Zero, porque muitas pessoas me rotulam somente com esse projeto e aquelas que querem me atacar e que não podem me chamar de corrupto e de ladrão, querem lembrar de um projeto que inclusive eu já apresentei
na Câmara de Vereadores. Dizer ao povo que você que inclusive tem essa dúvida, nos procure. Procure avaliar o que nós estamos fazendo, porque eu tenho certeza que venho cumprindo com muita responsabilidade, com muito zelo, a função confiada por você que me deu essa oportunidade para estar hoje na condição de representante. Então, muito obrigado pela oportunidade, obrigado ao povo de Barreiras, há muito o que se fazer. Já chegando em dezembro, desejar um feliz e abençoado Natal a você, Modesto, a sua família, a todos os servidores da TV Câmara, mas em especial ao nosso povo. Né? Hoje nós podemos dizer que respiramos esperança, que acreditamos e que tivemos a nossa autoestima resgatada. E não tenham dúvidas que 2020 será um ano de importantes decisões e um ano da vitória, não só na minha vida, mas na vida de todas as pessoas que acreditam primeiramente em Deus, mas que acreditam e também no seu potencial, enfim, no que é possível fazer muito mais, de que é possível enfrentar os problemas, os desafios com muita firmeza e com muita coragem. Então, muito obrigado por essa oportunidade, o tempo passa muito rápido e eu fico muito feliz de poder estar aqui prestando contas do que foi feito até agora. Eu é que agradeço, muito obrigado mesmo pela sua presença aqui. E é como você falou, o programa está à disposição para você voltar mais vezes para a gente discutir pautas importantes, viu? Muito obrigado mesmo. E nós ficamos por aqui, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Assista ao nosso programa todos os dias, meio-dia, com reprise, às 20 horas. Até o próximo programa. Música